aluga um helicóptero, você anda em volta do helicóptero da planta, você põe ela só lá em cima. Mais fácil. Ele arejou embaixo. Você tá no Brasil. Mas ele cortar a copa e dar uma arejada também? Não, Sintra não abre tanto. A Sintra não se abre assim. Essa aqui tá secando, né? Não, aqui já deu, ó. E aqui também tem que regar. É, o dia sim, dia não. É a mesma coisa que eu fui embalar aqui. Pode pôr. Mesma coisa. Pode pôr uma do lado, outra do outro. Aqui, olha, ó. Aqui, ó. Quer ver? Depois ele bate uma estaquinha aqui e segura. Isso, ó. Aqui, ó. Só pra fazer entender. Depois a gente faz melhor. Ó, olha aqui. Da outra, ó. E são cinco irmãs. Olha aqui, ó. Ó. Aqui pra não cair, se tivesse um pedacinho de um tijolo menor. Um tijolinho menor. Só pra pôr aqui, ó. Aqui segura, legal. Aqui já tá dentro do bloco, legal. Só alguma, um pedacinho de tijolo, se tiver. Um capo. Dá, não, não. Vê se acha um tijolo. É essa caixa aí que nós colocamos lá. Tivemos que tirar a caixa. Pra firmar, pra uma chuva não levar ela, né? Põe outra aqui, ó. Então tá vendo como ela já... Não é meio sol? É. Não tá embaixo da árvore? Sim. Não tá no sol queimando. Senão você... Serve aí, põe ali, põe ali, põe ali. Pronto, só pra chuva não tombar. Aí, pronto. Então veja, que lugar que ela tá. Nem muito sol, nem sombra embaixo da pia. Porque agora ela já tá ficando adulta. Já não tá com 2 palmos. Então, por que ela tá embaixo do bosque? Primeiro, luz indireta, tá pegando um pouco de sol. E um pouco de sombra, não vai judiar dela. Deixa ela aqui mais 15 dias, 20 dias, um mês. Depois nós vamos achar um lugar daqui a pouco, onde você vai plantar. Fim de julho. Não tem pressa de plantar, não. Mas e se chover bastante, não vai apodrecer a galinha? Não, não. Se der uma chuva de 1 ou 2 horas, é chuva, chuva. Vem do céu, legal. Chuva tem até vitamina. Você não pode pegar regador e ficar assim. A chuva é chuva. É diferente. E agora, nada impede para que não ressecar. Agora eu falo outra conversa. Aqui para não ressecar... Você quebra aqui as folhinhas, ó, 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 olha lá, olha lá. Põe em volta dela, quebra com a mão, a própria folha. Rala bem na mão, rala bem ralado. Rala, rala bem ralado, bem ralado. Ó, olha aqui, isso aqui vai segurar a umidade, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, pessoal. Isso, isso, joga lá, pode jogar. Outra mão, mais uma mão. Rala bem, rala bem. Então agora você vai até aguar menos. Por quê? Porque essa palhada aqui, que está moída, vai deixar a terra fresca. Então, fazendo isso, você rega menos ainda. É assim que você vai fazer quando tiver um viveiro. Vocês vão ter 5 mil mudas, não sei de quê. É esse procedimento. Não inventa mais. Não é mais do que isso, não. Não é mais do que isso, não. Mas quando eu... Vamos supor que eu faça umas 50 mudas dessas aí. É. Eu deixo ela aqui ou deixo ela lá no viveiro? Porque o viveiro vai ter igual esse ambiente, meia sombra. E ó, não é viveiro coberto só em cima. Vai entrar sol nas laterais. Você tem que fechar a lateral. Porque aqui o sol nasce lá no leste, vai entrar sol aqui. De meio dia o sol até a tarde lá, vai torrar as mudas. Então o viveiro é caído a cortina dos lados. Pode entrar sol forte. Eu faço o quê? Uma escada? Não, não. Pra pôr eles? Não, não, não. Vai estar coberto em cima, depois nas laterais, você vai com arame prender o resto da tela. De plástico. Com arame. Assim, fecha ele assim e assim, né? Isso, caiu uma lixa. Em cima. Em cima fechado e as laterais também. Porque as mudas novas não podem tomar esse sol forte como tá. Por isso que tem o sombrico. Agora. Nada impede, com o tempo, você pode fazer aqui, arrumar a rua, fazer um platôzinho aqui embaixo das árvores, aqui uns 15, 20 metros de comprimento, arrumando o chão reto, e você fazer o teu viveiro todo aqui embaixo no bosque também. Também pode. Também pode, você tem? Também tudo pode.
é que ali vai organizar melhor. Sabe, entendeu? Tá. Aqui você pode ter outro viveiro aqui embaixo do bosque. Outras árvores. Mas árvore de pequeno porte, mudas de alface, coisas menores, pode ser semeado tudo. Venera isso aqui. Aqui tem folha que já apodreceu um ano atrás. Chama terra gorda. É de uma caída de um barro. Úmida, né? Úmida e rica. Por que rica? Porque todas as folhas e galho que caiu já apodreceu. Isso aqui, ó, esse pó, abre tua mão, faz de conta. Não, a outra mão. Esse pó, você acha que aqui tudo é terra? É nada. Aqui 20% aqui é matéria orgânica. Olha aí. Então veja como aqui tua terra é rica e o morro de lá até um ano atrás era morto. Isso. É, porque depenaram tudo, não tem árvore. Como é que um sítio você quer ter verdura ou fruta se não tem árvores plantadas também? É um conjunto, gente. Sim. Eu trouxe... Ó. Isso daí? Isso é amora branca. Amora branca, que era a minha cor-de-rosa do Líbano. Uma planta grande que eu tenho na chácara. A fruta é muito gostosa, essa amora. Ela é meio cor-de-rosa, bem clarinha. E é uma árvore bonita. Não tem amora preta? Amora. Só que essa amora é cor-de-rosa. A folha é duas vezes maior que essa amora comum, né? Uma árvore muito boa, que ela traz essa árvore. Isso aqui que vocês estão vendo parece um galinho à toa, né? Mas não é não. Então, aqui eu trouxe, que eu peguei 3 dias atrás. 3, 5, 6, 7, 10, 12, 14, aqui tem 16. O que seria esses 16? 16 mudas, que ela é de galho, da amora branca do Líbano. Talvez as 16 todas podem brotar em agosto, como 5 ou 6 podem morrer, que é normal. Nem tudo brota, mas a tendência é brotar, porque o material está bom. Então, veja só, ela fez uma pergunta para mim, por que a ponta... que eu tenho, da ponta do meu material, eu tenho que fazer ela assim pontuda pro céu, para mostrar que se fizer assim a cabeça para baixo, tá plantado errado, tem que plantar ele assim, isso dentro da terra, isso fora da terra, por isso da ponta. E se vocês olharem aqui, o olho que chama gema, ele tá virado pro céu, é o jeito de plantar. Se você olhar a gema, se ela tá indo pro chão, tá errado. Arruma ela, é assim. A gema, entendeu o que é gema? Olha bem. Pega o galho na mão e olha. Pega o galho na mão e olha. Pega um galho na mão e olha. Ó. Olha bem, onde tá a pontinha da gema, o marronzinho? É que é o sistema da mandioca, né? Igual, não, igual uva. Igual. Olha bem, então eu vou te fazer uma pergunta. Como é que você ia plantar esse galinho na garrafa PET? Igual nós fizemos agora. Vamos plantar na PET agora. Igual, terra peneirada, mesma conversa. Enterrar? Não, enterrar não, não. Não é muito enterrado não. Não é mais que 4 dedos. 4 dedos, não é muito não. E olha, quando... E essas mudas de galho, quando você for plantar na PET, ó, não vai até o fundo não, da PET. Tem que ter terra aqui embaixo. Então... Parou aqui, ó. Você não vai chegar no fundo da PET. Errado. Você pode só beirada, então. Não, você vai enterrar aqui assim, ó. E deixar 2 dedos de sobra. Se você chegou no chão, você sentiu, puxa ela um pouquinho pra cima. Beleza. É detalhe. Aí ela vai enraizar à toa. Mesmo processo. Garrafa PET, terra peneirada, igual peão. Não mudou nada. Não mudou nada. Só que agora vocês têm 14, 16 mudas. Que já é muda, que vai ficar na PET, quando você fizer o teu viveiro, já são 16 mudas na PET. Mais 100 pinhão que você vai fazer, mais 100 pinhão na PET. Olha como o teu viveiro daqui um mês já tem o que começar a guardar dentro. Vai fazer muda de rosa, muda de uva, muda de tudo. Tem que estar protegido. Agora está entrando numa outra fase. Estão entendendo agora? Então, daqui nós temos, você 16 mudas. A gente vai ter que arrumar 16 pés. Tá, aí você vai falar assim, Sérgio, eu não tenho hoje aqui 16. Eu vou conseguir segunda ou terça. Põe ele aqui, três dedos de água. Não, não precisa de 3 dedos de água. Deixa ele aqui 2, 3 dias até se juntar perto. Tá.
Terça-feira, peneira a terra, já faça 16 mudas igual pinhão, cada vareta nu. Só que, no, lembrando, olha a ponta, repara que, olha, a parte de baixo, eu corto rente, onde tem um olhinho. Em cima, eu deixo dois dedos de madeira, para não secar. Embaixo é rente, em cima, onde eu corto dois dedos acima, ó, ó. Dois dedos de proteção. Pode ver, toda a ponta que eu corto tem madeira de proteção, para não secar isso aqui, ó. Eu não posso fazer isso, ó, vou fazer errado, ó, ó. Aqui não tá gema? Uhum. Isso é errado. Tá. Ela vai secar. Então, correto? É isso aqui, ó. Tá. Deixar dois dedos de madeira. Isso faz em qualquer galho, de macieira, cavalo de videira, pera, tudo é assim. Então a gema daqui corta a rente, ó. Que aqui vai enraizar fácil, ó. Um, dois, três. Ó. E vai dentro da pele. Dois ou três pra fora. Tá. Maçã é assim, pera é assim, videira é assim. Galhos não mais do que desse tamanho. Se fosse galho muito grande, pôr na pedra, a tendência é morrer. O galho nunca ultrapassar 35 centímetros, a muda. O que é de galho. A chance é melhor de brotar. Porque aqui vai nascer galho, ó. Faz, não faz de conta, tá? Tá vendo essa geminha aqui? Essa geminha aqui? Tá. Tá vendo? Aqui vai nascer esse galho aqui, ó. Tá. Tá vendo essa de baixo? Vai nascer isso aqui também em agosto. Aí já... Sérgio, não precisa secar... A mora não se cega o olho. Uva se tira com a tesoura para enraizar. A mora não. A mora não. Do jeitão que tá, ó. Um, dois, três. Esse dentro da terra, esse fora da terra. Já era. A uva, então, tem que cegar. Eu vou treinar vocês em julho, quando eu voltar, vamos contar outra história. Agora sim, já é direto igual pinhão. Muita informação. É isso, tá? Aqui, então, põe um teco d'água. Vocês vão plantar segunda, terça ou quarta? Deixa dois, três dias na água. Pronto. Põe na água.